Fala, galerinha do YouTube, aqui quem fala com vocês é o CP. E galera, é o seguinte, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Você sabe que eu fiquei internado 10 dias no hospital, tive uma úlcera, sangrei, papapá, beleza. Então, eu já tava com vontade de comprar esse equipamento aqui. E meu pai me ajudou, a gente comprou, ele comprou um pra ele também, é muito caro. Você quer saber o preço? Então, vá lá, não cai da cadeira não, R$ 1.500. Essa aqui é a melhor fritadeira que existe no mundo. É, no mundo. Aí você vai falar, ah, mas a Mundial faz a mesma coisa. Faz não, filho. Essa aqui é a melhor do mundo. Então, o que que ela faz? Ela frita tudo que precisa fritar sem óleo. Frita batata, frita frango, frita carne, frita, tudo que é frito, ela faz sem óleo. O ovo ainda não sei como é que vai ser, provavelmente eu tenho que comprar uma bandeja especial para ele, né? Mas também ela frita ovo, tá? E aqui a gente vai fazer um unboxing dela, vamos abrir aqui pra gente dar uma olhada, né? Abrir aqui. É muito pesada. Ela é muito pesada mesmo. Aqui ela vem toda protegida, toda esquematizada aqui, ó. Tem umas proteções do lado. E aí você deve estar perguntando, uai, seu canal é de game? O que que é? Que desgrama que é? Meu canal é de tecnologia e games, galera. Por isso aqui é uma tecnologia, eu estou mostrando aqui para vocês. E tem outra, se der mais visualização que game, eu abandono os games, viu? Tô brincando, galera, eu faço vídeo de games também. Mas os games tá muito fraquinho. É, vamos tirar aqui para mostrar para vocês. Ela tá pesada pra caramba, né? É, só um instantinho, que eu vou pedir ajuda aqui. Segura aqui pra mim que eu vou tirar ela. É muito pesada, como vocês estão vendo, né, galera? Aqui, garoto. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui dentro. Aqui vem o manual, né? Eu já olhei a do meu pai, né? Aqui temos o manual. É, o manual tem ensinando qual a temperatura que você tem que usar para cada alimento e tal. E no vídeo de hoje mesmo é só o unboxing. Se você quer saber como é que eu vou cozinhar isso aqui, assista o próximo vídeo que eu vou botar aí no canal também. Provavelmente hoje ainda eu devo estar pondo esses dois vídeos aí no canal. Essa aqui é a Philips Valita XL. É a mais poderosa do mundo, galera. Ela é espetacular. Você que quer ter uma vida saudável, sem óleo, te recomendo muito comprar ela. Aí você fala, ah, mas é um absurdo. É, galera, nós moramos no Brasil, tudo é caro, né? Mas só que o custo-benefício disso aqui a longo prazo vai melhorar muito a sua qualidade de vida. Aí você deve estar se perguntando, qual o tempo de assar e tal? Em média 20 minutos, galera. Então ela mesmo assa, ela é automática. A gente põe aqui, eu vou abrir aqui para vocês verem. Põe o alimento aqui, ó, como vocês estão vendo, tá? E ele vai assar no calor, sem um pingo de óleo, tá? Eu vou tirar aqui, tá? E daqui a pouquinho eu vou gravar um próximo vídeo, mas vai ficar para o próximo vídeo, que eu vou fazer eu mesmo, vou fazer um franguinho aqui, ó, espetacular, sem um pingo de óleo, que eu posso comer, eu não posso comer óleo, né? Eu acabei de sair do hospital. E a gente vai, no próximo vídeo, se encontrar, eu vou ensinar mais ou menos como que mexe com ela. Inclusive ela tem uma tomada especial, que aqui no nosso país é diferente dos Estados Unidos, né, galera? E aí a gente precisa de um adaptador, tá? Aí eu vou, no próximo vídeo, vocês vão ver como é que ela funciona, como é que programa ela, tá? Eu vou fazer um vídeo específico. De repente, se vocês gostarem, eu faço vários vídeos de culinária para mostrar vários tipos de alimento aí para vocês, beleza? Eu queria pedir um favor a vocês que não conhecem o canal, vem aí, se inscreva no canal, dê um like aí para ajudar na divulgação do vídeo. E fui, pessoal!